Coimbra, na Quinta das Lágrimas, onde Pedro e Inês viveram um amor proibido, funciona o restaurante Arcadas da Capela. E é aqui que o chefe Albano Lourenço dá asas à imaginação. Chefe Albano é dono de uma estrela Michelin e vai partilhar uma receita connosco, certo? É verdade. O que é que escolheu para podermos provar? Trago um prato de favas muito típico desta altura. O segredo não passa por mim, passa pelos meus pais, passa pelos meus sogros, passa por muita gente da zona da Gandra. Como é que tudo acontece? Temos o toucinho gordo e entremeado, que é temperado com 2 dias de véspera com muito sal grosso. Depois esse sal é limpo, é retirado da superfície do toucinho. Como as favas são favas de temporada, cozem ao mesmo tempo que a batata nova. Portanto, basta uma breve cozedura de 5, 10 minutos e as nossas favas estão prontas. Então, ao mesmo tempo em que está a cozinhar, estamos a fazer então o tal molho, que no fundo é só reduzir o toucinho, a gordura do toucinho, e transformá-la em banha, em gordura de porco. Como não queremos ter uma gordura tão natural, vamos deglaçar a nossa frigideira com um bocadinho de vinho tinto. E depois o que vai dar algum complemento e algum aroma a este prato também é a utilização da rama do alho fresco. Eu hoje fui literalmente mandada à fava. Mas digo-lhe uma coisa, não me importei nada. Eu também acho que não. Porque eu vou provar. Mas fui discreto. Está ótimo, muito obrigada. Nada, obrigado. Não. Em Cantanhede, há cerca de 35 anos atrás, nasceu um novo conceito de restaurante, pelo menos no que diz respeito à imagem. Já vai perceber porquê. Bem-vindo ao Marquês de Marialva. Carlos, eu ainda agora cheguei e já fui arrebatada aqui pelo impacto visual que têm os seus pratos. É um dos objetivos para convencer as pessoas, é o impacto e a estética que a travessa nos proporciona. Esta entrada tem salpicão, pai de lamego, tem o salame, tem o presunto fatiado, tem a chouriça caseira, tem vários tipos de queijos frescos e curados, tem o melão, tem o ananás neste caso, tem as uvas. Depois passamos por uma ementa muito característica de pratos regionais, em que o cabrito brilha. Um cabrito pequenino assado no forno, na padeira, de uma forma sempre muito sóbria, acompanhada com a batata tostada e com os grelos. Oh, Cristina, viemos provar o seu cabrito, pode ser? Ai, que bom, pode. Então explique-nos lá como é que se faz um bom cabrito. Olha, o cabritinho tem que ser pequenino, de 5 quilos, e então depois eu faço uma massa de alho, com colorau, pimenta, azeite, óleo, vinho, louro. E depois vou tempero, né? Fica a marinar de umas horinhas, depois vai ao forno, um bocadinho mais de vinho branco para regar, 3/4 de hora, 1 hora, está pronto. E agora para terminar, nas doçarias, as doçarias do Marquês, que são aquela bandeja. São caseiras, tudo caseiro, tudo feito cá, e que proporciona também uma determinada refeição diferente, para não ser aquela limitação de uma sobremesa de um doce. Ali tem o arroz doce, pode também ter leite de creme, tem os pastéis de nata cozidos aí, tem um doce de ovos fabuloso, feito por nós, tem vários tipos de doces que eu não quero chamar compotas, porque alguns são inteiros. O que é que chegou a este conceito? Este conceito vem de Paris, naquela altura, em que tudo brilhava, cristais, ouro, etc. E estamos numa aldeia. A aldeia não tem ouro, não tem cristais, tem coisas da terra. A apresentação é muito cuidada, já percebi. Há sobretudo que valorizar a mesa com a apresentação. Em Salreus, na beira litoral, existe a Casa Matos, um restaurante recomendado no Guia Michelin 2011, que faz por manter as tradições da região. Casa Matos, além de continuar com as tradições a nível gastronómico, faz também questão de, mesmo os vinhos são todos da região. A nossa carta de vinhos tem cerca de 300 referências. Eu amo os vinhos da Bairrada e, como amo os vinhos da Bairrada, defendo os vinhos da Bairrada. E a Casa Matos está no Guia Michelin. Para vocês donos, o Sr. Manuel, já vi que numa vertente mais vinícola, a sua mulher na cozinha, sentem-se muito orgulhosos daquilo que têm conquistado ao longo dos anos? Sentimos-nos muitíssimo orgulhosos. Nós já estamos aqui há cerca de 16 anos, mas só existimos como restaurante há cerca de 7. Portanto, inicialmente nós éramos uma casa de petiscos, não é? E que depois se transformou para o que é hoje. Portanto, um restaurante muito conhecido. Quem vem à Casa Matos, o que é que se pode preparar para comer? Pode-se preparar como de entrada as tripas em vinha de alhos, que acompanha com feijão encarnado e couve galega salteada. É só colocar no tacho, com a marinada, as tripas previamente estão numa marinada de vinho tinto, alho e louro, coze-se com a mesma marinada, sensivelmente 20 minutos também. De prato principal, rojões à labradora, acompanha com grelos salteados e batata à murro. Também se coloca no tacho, água, as gorduras do porco,
o rojão, a carne, que é barriga de porco e a pá do porco, uma parte mais entremeada com osso e outra parte mais, pronto, mais aquela febra do porco, também dura mais ou menos 2 horas a confeccionar. Para terminar é que eu gosto. E para terminar, rabanadas com ovos moles, que é o nosso doce típico taveiro. São fatias como nós as conhecemos? Não é bem. É o nosso pão tradicional aqui da nossa zona. Convém ficar 2 dias para ele ficar durinho. Depois embebe-se em leite e em açúcar, frita-se e barra-se com os ovos moles. Que é uma bomba calórica. Sem dúvida.